aqui. Dizem-me alguns. Com olhos doces. Estendendo meus braços. E seguros de que seria melhor se eu os ouvisse bem por aqui. Vou, só sei que não vou por aí. O caminho que procuro é além daquilo que os meus próprios olhos veem. E se isso é utopia, eu vou levando a vida e vou viver bem melhor, doida pra ver os meus sonhos teimosos um dia se realizar.